Olá! A receita de hoje eu vou fazer um chá. Então, ele combate resfriado, tosse, né? Essas gripes fortes que está dando. Eu vou usar aqui um punhadinho de hortelã, um pedaço de gengibre. Vou colocar bastante gengibre, mas não vou colocar esse pedação todo. Vou colocar metade dele. Vou usar aqui 5 dentes de alho, 2 cebolas. Usando o hortelã e o gengibre vai disfarçar aqui o cheiro forte do alho e da cebola. Vai ficar bem gostoso esse chá. Pode também colocar canela e cravo, mas hoje eu vou fazer só assim mesmo. Eu vou lavar aqui esses ingredientes e vou picar todinho e colocar na panela. Bom, aqui eu já lavei os ingredientes do chá. O alho eu não vou descascar, vou dar só uma picada nele. Você pode estar amassando ele também. E vou colocando numa panela, vou usar essa panelinha para fazer o meu chá. Já vou picando e colocando ali. A cebola também não vou tirar a casca, eu já lavei ela, vou tirar só as pontinhas. Dizem que é bom essa casquinha para combater rouquidão, então não vou tirar. Pedacinho de gengibre já aqui, vou cortar ele. Gengibre você pode cortar mais fininho para ele soltar bem essa essência dele, esse ardorzinho que ele tem. Gente que não gosta de gengibre assim, para ele ficar bem picante, só colocar menos. Eu aqui em casa todo mundo gosta de chá de gengibre, então vai ficar bem forte. Agora eu vou colocar água para ferver o chá. Vou colocar um pouco mais de 1 litro. Esse chá você pode fazer ele sem açúcar ou pode adicionar o açúcar se você não for usar mel. Se você for usar mel, faz o chá sem açúcar e depois adoça. Prontinho, agora eu vou levar e vou deixar ferver bastante. Bom, pessoal, aqui já está pronto o chazinho. Agora é só a pessoa passar ele na peneirinha. Eu vou pegar assim mesmo para vocês verem como ele ficou. Bom, pessoal, o chá aqui agora é só você colocar doce. Eu vou colocar mel, vou adoçar com um pouco de mel. Vou colocar 2 colheres e meia de mel, mais ou menos. Só misturar bem. Você pode estar até mastigando também esses pedacinhos de gengibre, para quem gosta do gengibre. Gente, essa receita aqui é ótima para esses dias frios, que tá dando muito resfriado. Corta a tosse, você pode estar tomando assim, qualquer hora do dia. Bateu aquela tosse, vem pro chazinho de gengibre, que é ótimo. Então, espero que todos tenham gostado aí dessa receita, que é maravilhosa, caseira e bem natural. Deixe seu